até hoje. As minhas vezes de escola. É isto. É, eu tenho razão. Olhem. O David foi sobreadotado. Não posso! Nem sequer me racha! Esta comida é dura com merda de vaca! E não presta! Não me interessa! Isso não passa! Consegui! Ei, é uma partilha! Isto! É a da escola! Será? Um jardim? Ou será? Uma pedra!